ipunoticias.com. Acesse www.ipunoticias.com, o seu site de informação local. Para quem não conhece ainda esse trabalho que você está fazendo agora, como é que ele é feito? Ele é rotineiro? Como é que acontece? Perfeito. O CPI Norte, o estado foi dividido em dois CPIs, Norte e Sul, em termos de interior. Né? Tem a capital, CPC capital e região metropolitana. E o interior do estado são divididos em dois CPI Norte e Sul. O CPI Norte, eu sou o comandante desde janeiro, né? Isso foi através da LOB, que é a lei de organização básica, né? Que foi criada no ano passado, essa lei. De forma que o CPI Norte, ele coordena os 88 municípios do interior norte, né? O nosso gabinete do CPI é em Fortaleza, lá na Praça Zé Bonifácio, ali no complexo do 5º Batalhão. Mas a determinação do secretário de Segurança Pública, que os comandantes, tanto do CPI Norte quanto do CPI Sul, viajem 20 dias aos municípios onde está tendo mais problemas, né? Para contactar com as lideranças, com o chefe do executivo municipal, com as lideranças, algumas pessoas que são parceiros da polícia, e identificar alguns criminosos, pedir mandado de busca e apreensão e cumprir mandado de prisão, conversar com o policiamento local para motivar esses homens a fazer o policiamento ostensivo e também dar o apoio necessário a esses destacamentos que porventura tem algum problema, né? E toda semana a gente escolhe dois ou três municípios para a gente fazer essas operações. Nós fizemos essa semana em Santa Quitéria, nós passamos lá desde segunda-feira, concluímos ontem, e estamos subindo aqui a serra, vamos para outra operação já em Itapipoca. A gente passa 20 dias viajando, né? Como eu falei. Então, o objetivo principal é realmente melhorar a segurança pública dos municípios, né? E nós somos responsáveis também. Então, eu queria dizer à população que confie, né, nos órgãos de segurança pública, tanto na Polícia Civil, Polícia Militar e Corpo de Bombeiros, que essas vinculadas que pertencem à Secretaria de Segurança Pública. E dizer também que a segurança pública não é só atribuição das polícias, né? Para se fazer uma boa segurança pública, nós precisamos de uma maximização dos esforços, tanto da polícia, como do poder judiciário, como do poder judiciário, poder do Ministério Público, né? Enfim, de toda a sociedade, né? Da população como modo geral, tá certo? Tá certo. Você faz uma visão macro da situação da segurança no nosso estado, mas aqui na cidade do Ipu, que você pode perceber alguma coisa pelo pouco tempo que você está aqui, e você também citou a motivação dos homens da segurança de Ipu, você vê eles motivados para estar agindo no campo? Perfeito. E trabalhar com pessoas, com gente, ser humano, é um tanto quanto difícil. A gente sempre tem que ter a fiscalização, tem que ter o acompanhamento, tem que dar a missão e cobrar. Se a gente não fizer isso aí, não anda. Isso é em qualquer setor. Não é só na polícia, não. Quem trabalha com ser humano é assim. Não existe a disciplina consciente. Rapaz, faça isso e não ir mais lá. Se ele fizer, faz um dia, faz dois, não faz no terceiro. Portanto, a gente tem que estar todo o tempo cobrando, né, a coisa legal para que seja feito. Nossos policiais foram, digamos assim, renovados, né, que nós redistribuímos mais de 1.000 homens no interior do estado. Os que estavam com 30 anos já foram para a reserva, a maioria, né? E estamos aguardando mais uns 600 policiais para ser distribuído no interior do estado. E acreditamos que com isso vai melhorar sensivelmente, né, a questão da segurança pública no interior do estado. Na cidade do Ipu, especificamente, digamos que atualmente está na situação calma, né, aceitável em termos de criminalidade. Nós estamos fazendo um estudo, né, criminal dos indivíduos que, porventura, são contumazes em prática de crimes, né? E aí nós vamos solicitar também a participação do Ministério Público, do Poder Judiciário, e posteriormente desencadearmos algumas ações de Polícia Militar. Hoje mesmo nós estamos fazendo uma operação aqui preventiva, Blitz Barreira, chama Blitz Bloqueio, que é uma das modalidades do nosso trabalho, né? Fazemos as Blitz Bloqueio, identifica os transeuntes, né?
as pessoas condutoras de veículos, moto, carro, caminhões, quem passa na CE, na estrada. E fazemos também aquela blitz itinerante, que a gente vai de logradouro em logradouro, abordando, identificando, pegando o nome da pessoa, o nome da pessoa que também, muitas das pessoas acontece, responde a processo, tem mandado de prisão e continua solto. Nós sabemos que para prender alguém tem que ter duas coisas básicas, saber se a pessoa está a cometer o crime ali, o flagrante delito, ou em flagrante delito, ou por ordem da autoridade competente. Né? Mas muitas das vezes tem um processo, tramitando na comarca, aí acontece é evoluído esse processo e é aplicado lá a prisão do indivíduo e o cara fica solto, né? A pessoa fica solta. Então, nesse trabalho a gente identifica diversas pessoas, já aprendemos vários nessas operações. Sem contar com muitas armas e drogas que a gente tem aprendido nesses 2 meses nós estamos à frente do CPI. É difícil manter uma segurança no interior, ou no caso, até para elucidar melhor para quem está em casa, o interior geralmente é calmo. Quando a violência se instaura, é difícil de combater? Ou o que é que se dá o surgimento da violência no interior também? A segurança, como eu falei, a segurança pública é complexa, não é tão fácil assim, porque não envolve só os meios de polícia, não é só as polícias que fazem a segurança pública. A segurança pública é muito complexa, que depende de todos os outros órgãos, da educação, da saúde, da limpeza pública, do lazer, tudo é um complexo, né? A gente realmente fica agindo em cima dos pontos principais, né? No crime propriamente dito, né? Então, quando se instala uma situação de crime numa cidade, é exatamente a falta do empenho da comunidade principalmente e dos órgãos de segurança pública também, né? Agora, para se estipar 100% o crime é ser utopia, isso aí não existe. Não tem quem acabe o crime 100%, que vem desde os primórdios, né? Desde o tempo que Caim matou Abel, que vem os homicídios e vem se evoluindo, né? Como uma bola de neve. Mas nós temos condições de deixar em situações aceitáveis, né? Em índices, digamos assim, aceitáveis. Mas o ideal mesmo é que nós tivéssemos condições de evitar o crime 100%. Eu quero dizer que o nosso intento é esse, mas somos cientes e conscientes de que isso aí não tem condições de deixar 100% zerado os homicídios, porque os homicídios são planejados, aqueles homicídios que já têm o requinte de perversidade, aquele que é de pistolagem, fica um tanto quanto difícil de se evitar. Agora, identificar os autores, os mandantes, e prender, isso aí torna-se possível, né? E só para a gente fechar, qual a análise que você faz da região que você tem transitado nesses dias, coronel? Problemas tem inúmeros, né? Tem que ser bom nas dificuldades. Tem muita dificuldade, questão de efetivo, questão de viaturas, mesmo sendo novas, sempre está batendo, está havendo um sinistro qualquer, isso aí tudo é problema. Mas tem dirimido esses problemas. Em relação ao restante do estado do Ceará, o CPI Norte, comparando com o CPI Sul, nós estamos bem. Em termos de homicídio, né, nós tivemos menos 50% a menos homicídio do que na região sul do estado. E a questão de assalto também está controlado. Esse ano nós tivemos apenas na nossa região todinha uma tentativa e 2 assaltos a banco. A caixa eletrônica, aquela que traz de explosivo ou maçarico. Ainda ontem houve um lá em Acarape, onde já foi identificada parte da quadrilha, e houve um furto à Caixa Eletrônica, à Caixa Econômica Federal de Redenção, que também faz parte do CPI Norte. Lá eles arrombaram por cima, pelo teto, e levaram as armas dos vigilantes. Isso foi um furto. Já foi preso 2 desses indivíduos, né? E a polícia está trabalhando, né? Teve algumas ações que nós já fizemos, com situação de flagrância, que foi inúmeras armas apreendidas, enfim. A Polícia Militar está trabalhando realmente, os presídios estão todos superlotados, né? E também uma problemática. E também estamos trabalhando integrados, né? com os amigos da Polícia Militar, os parceiros, né? Alguns empresários que têm também ajudado a polícia, os gestores municipais. Eu queria deixar meus agradecimentos a todas essas pessoas de bem que têm trabalhado de forma coletiva, né? Para
o bem comum.